Olá, Preum, tudo bem com vocês? A tia Bruna, como sempre, morrendo de saudade aqui na minha casa, preparando uma aula muito legal para vocês. Vamos começar? Vocês vão precisar, só para ver só, não vamos fazer nada no livro, mas só para a gente dar uma olhadinha no livro de experiências. Pegaram lá? É aquele livro mais fininho, tá bom? Vão abrir na página 22, 2 com 2, tá bom? Abram lá. Nessa página está escrito bem assim: livro brinquedo. Como deve ser isso? Livro brinquedo? Sim, vocês sabiam que um livro também pode ser um brinquedo? Sim, tem alguns livros que você abre assim, a imagem vai para fora, igual desse menino aqui, ó. Olha a boca do dinossauro. Viram? Vocês têm um livro assim? A tia Bruna não tem aqui em casa, senão eu até mostrava para vocês. O que o Bernardo tinha rasgou e aí eu não tenho mais. Mas quem tiver um livro desses, vocês não gostam de brincar? Quando fecha e quando abre, tem gente que leva um susto, não é mesmo? E aí se torna um livro brinquedo que você vai abrindo e tem aquelas imagens vão para fora. Olha, tem outros livros também e outras maneiras que o livro pode se tornar um brinquedo, sabia? Com imagens que você pode mexer, não é? Aí aparece, desaparece o bichinho, é bem legal. Tem muitos livros muito legais, né? Que a gente pode brincar, ler a história, imaginar e se divertir, não é mesmo? Hoje eu tenho uma pergunta para fazer para vocês. Vocês sabem o que é folioscópio? Hã? Folioscópio? O que será? Lá no nosso material de apoio tem essas figuras aqui que formam um folioscópio, um desenho animado. Só que como um livrinho. E é muito divertido, porque você vai passando e as imagens vão mudando e parece, ó, que está dando vida. Vou mostrar para vocês. Ó, não parece que o bonequinho tá se mexendo? Viu? Então, essa parte aqui é do nosso portfólio. Então, como a gente não está usando o portfólio, eu vou pedir para todos vocês pegarem uma folha de ofício, que nós vamos montar o nosso folioscópio. Pega a folha de ofício, dobra ela ao meio, ó. Depois dobre ao meio de novo, sim. Depois você vai pedir para a mamãe te ajudar a dividir em três partes. Só que não precisa ser as três partes iguais, ó. A última parte, ó, está maior, tá vendo? Tá bom? Tem um segredo aí pra gente fazer o folioscópio. Aí nós vamos fazer o quê? Nós vamos, ó, recortar onde está essa marca da linha. Tá bom? Ó. Para transformar numa folhinha só. Aí eu vou abrir aqui, ó. E vou recortar novamente. Ó, 12 pedacinhos, tá bom? Assim. Agora, o que nós vamos fazer? Agora é a parte do desenho. Então, você vai pegar suas canetinhas, lápis de cor, de gesso, o que você tiver, e você vai desenhar. Então, o desenho não pode ser completo. Ele tem que se dividir em 12 partes, porque o nosso livro tem 12 páginas. Ah, tia Bruna, quero fazer em menos partes. Pode ser também, tá bom? Faz em 10, pode ser, tá? Agora, se for muito, muito curtinho, aí não vai dar tanto efeito. Por isso tem que ser mais de umas 6 páginas, tá bom? Então, o seu desenho não pode ser completo. Ah, eu vou fazer um menino. Então, na primeira página você faz uma cabeça, na segunda o pescoço, na terceira o tronco, depois os braços, depois a perna, até ele ficar inteirinho, entendeu? Eu fiz, eu.
Eu fiz eu embaixo desse quadro aqui da minha casa. Eu fiz quando eu tô triste, quando eu tô séria, quando eu tô com raiva, quando eu tô pensando, quando eu tô com fome, quando eu tô apaixonada, quando eu tô pensando em vocês, eu fico apaixonada, fico lembrando de vocês. Quando eu tô feliz, né? Então, eu fiz esse desenho. E aí, ó, eu desenhei, tá vendo? Só que as páginas não podem ser do mesmo tamanho. Lembra que eu falei para vocês que as últimas têm que ser maior? Porque para quando a gente folhear, ó, ficar mais fácil. Então, você vai pedindo para a mamãe, você vai desenhando e a mamãe vai segurando na ordem. E aí ela vai cortando, ó, as outras páginas, entendeu? As outras partes. Até ficar assim, ó, esse tá menor, o outro um pouquinho maior, não precisa ser muito não. Até ficar o seu folioscópio de uma maneira que dá para folhear, né? Ó, primeiro fiz eu séria e olha o quadro, ó, sem nada. Lembra que o desenho não pode ser completo? Depois, ó, a tia Bruna desenhou ela triste e aí apareceu as ondinhas no quadro. Depois, ó, bem braba, brava, depois chorando, ah, tá igualzinho. Depois, assustada. Aí, ó, o sol já apareceu no meu quadro, tá vendo? Depois, eu com raiva. Ah, meu Deus, essa quarentena tá demorando, quero ver meus alunos. Depois eu, ah, vai passar, fofinha. Depois eu, e olha só, o barco já apareceu. Depois, ó, eu com fome. Tô com fome, quero comer. Depois, eu feliz. E depois, eu apaixonada pensando em vocês. Gostaram? Agora, ó, eu vou grampear aqui. Ah, tia Bruna, eu não tenho, minha mãe não tem grampeador, tia Bruna. Não tem problema, ela pode ir colando as páginas, lembra? Ela vai segurando e vai colando, tá bom? Ó, eu grampeei. Ah, sobrou muito aqui, tá vendo? Ó, porque aqui, ó, eu fui colocando no tamanho certo. Então, ó, pede pra mamãe recortar pra não ficar essa sobra aqui. Ficar a sobra só desse lado, tá bom? E aí, depois disso, você vai folhear o seu livro e vai aparecer, ó. Olha só, vai aparecer, ó, que a boneca que a tia Bruna tá mudando, ó. Olha que legal, viu? E você vai fazer o quê? Carinhas diferentes? Vai fazer um menino? Uma menina? Vai fazer uma história? O que você vai fazer? Lembra que não pode ficar o desenho completo na primeira página, tá? Tem que ir completando até a última. A última, sim, tem que ficar, ó, show de bola, tá bom? Então, hoje fizemos um folioscópio muito legal, o nosso livro brinquedo. Agora você pode brincar, se divertir e até contar uma história. Eu posso até inventar uma história desse folioscópio que eu fiz, tá bom? Um beijo para vocês. A Bruna tá morrendo de saudade. Amo vocês, tá? E ó, essa semana tem live, duas lives. E vai ser muito legal que eu vou ver vocês de novo e a gente vai aprender muitas coisas legais, tá bom? Beijo, meus amores. Tchau, tchau.